Lá pra porta lá, gente, ó. Doida pra sair. Doida, agoniada. Olha lá, ó. Vamos passear, vamos? Vamos passear? Ela fica doidinha quando chama pra passear. O raposinho quando tava aqui também ficava doidinho, doidinho pra passear. Chega a gritar, me chamava. Olha só a agonia dela. Olha os bebês bem como é que tá aí, ó. Tudo dormindo. Coisas mais lindas, o outro ali, ó. As coisas gostosas de papai. As mocinhas do papai. Do netinho, quer dizer, as netinhas do pai, do vovô. Vamos lá, vamos. Vamos passear, vamos. Vamos, bora. Olha lá, gente, a Luna, ó. Tava bem apertada ela. Gosto de passear com ela. E o raposinho tava aqui umas 3 vezes por dia, né? Como eu já falei pra vocês, né? E é isso aí. Vai ficar feliz quando eu passei com ela. Gente, vou pedir a todos vocês aí pra ajudar o canal, tá bom? É, pra vocês compartilhar muito o canal e divulgar o canal bastante pra nos engajar aí, tá bom? Eu preciso monetizar o canal aí. Vou até filmar aqui, tá? É, eu preciso monetizar os canais, gente. Pelo amor de Deus, tô faltando pouco pra 10k, né, na plataforma aí. E eu preciso que vocês ajudem aí. Compartilhar, comentar, curtir, tá bom? Vamos ajudar aí. Inscreve no canal vizinho também, gente. Eu preciso chegar a 1.000 inscritos pra poder monetizar o canal. Olha quem tá cagando. Olha como é que ela caga. Eu preciso chegar a 1.000 inscritos, gente, pra monetizar o canal. Entendeu? Eu tenho que tirar esses cachorros de rua, gente. Eu preciso ganhar dinheiro nas redes sociais. Não pra benefício próprio, não pra poder usufruir do dinheiro dos fãs. Não, jamais, gente. Eu quero, gente, é realizar o desejo dos cachorros, o sonho dos cachorros e o meu desejo e meus sonhos, gente. É resgatar esses cachorros de rua. Tirar eles, colocar eles num lugar seguro, gente. Protegido. Abrigado. Entendeu? Não deixar os bichinhos desamparados, jogados na rua abandonada. Então vamos lá, gente, vamos ajudar, tá bom? Mas ela caga. Ontem ela cagou 5 vezes de uma lapada só. De uma vez. Então Deus abençoe todos. Ajuda o canal, pelo amor de Deus, gente. Quem vê esse vídeo aí, sensibiliza e vamos dar força pro canal, viu? Quero, ó. Eu quero alugar um lugar assim, gente. Desse tamanho assim, ó. Para ajudar os cachorros de arrumar, eu preciso do apoio de todos vocês. Deus abençoe a todos.